forever since we've been together. Oh God, I miss you. That and I reach your letters and look at your pictures. Oh God, I miss you so. It's been so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes. Still got your lips and paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall out of love? Seja bem-vindos a mais um vídeo desse canal, gente, tudo bom? Eu espero que vocês estejam muito bem, porque aqui vai bem. Acabei, gente, de organizar esse banheiro, finalizei com aquele cheirinho de limão siciliano. Deixa eu ver se eu encontro por aqui, tá muito bom, gente. E também limpei, vocês viram aquela limpeza que eu fiz ali?
Era restinho de obra. Aí eu limpei lá, taquei tudo dentro do saco mesmo de argamassa que tava lá. E tá lá, vou levar lá no centro de reciclagem pra descartar. Opa, caiu um negocinho ali, ó. Esse limão aqui, siciliano. É um cheirinho tão gostoso. Meu banheiro tá com um cheiro tão bom. Limpinho e gostoso, gente. Então aí eu dei uma limpada, troquei. Na verdade, não foi aquela limpeza, não. Só foi uma jogadinha de água, só pra limpar um pouquinho, mas não lavei a parede, nada. Porque eu já tinha limpado já. Hoje eu pedi lá no iFood, mercado, gente. Não queria sair, sabe, daqui de casa. Aí entrei no iFood e pedi. E outra, gente, os preços muito mais barato. Eu falei assim, ah, tomara que não me cobre a taxa de entrega, né? Vamos fazer a simulação para ver se vai ter a taxa de entrega. Eu paguei R$3,99 no leite. R$3,99. Mas só que poderia comprar só dois, entendeu? Aí eu comprei. E o leite, gente, não é qualquer leite, não. É leite daninho, né? Tem pessoas que gostam. Os preços, tipo assim, tudo mais em conta, sabe? E por fim, ganhei R$ 15 de desconto. Ai, vou mostrar aqui a notinha pra vocês. É, porque assim, ó, se eu vou no mercado, eu acabo me empolgando, entendeu? A única coisa que eu não compro lá é frutas. Eu tive que comprar aqui cebola, porque aqui em casa não tem. Falei, já vou aproveitar, vou pedir no mercado cebola. Mas vamos ver se eu vou ter decepção, hein? Dessa vez. Então, ó, vem tudo lacradinho quando pede pelo iFood. Tudo vem tudo lacradinho. Eu ainda não conferi. Vou conferir. Também tava esse Danone aqui, ó, em promoção. Peguei aqui para as crianças. Vou abrir para vocês verem. Às vezes não compensa comprar, né? No iFood, porque tem a taxa de entrega. Então não compensa. Mas ainda se a taxa de entrega não fosse assim tão grande, iria compensar, gente, porque acaba gastando gasolina também para ir, né? E os preços, na hora que eu entrei, eu falei, ah, não. Porque aqui na região onde eu moro, tem muito mercado no iFood, gente. Muito mesmo. Então, a concorrência é grande, não é só um. Por isso que acaba sendo mais barato, né? E eu comprei o que eu estava precisando aqui em casa. Porque se nós vai lá no mercado, aí acaba se empolgando nas coisas, né? E compra o que não é para comprar, aí acaba ficando caro, ainda mais quando vai com criança. Ixi. Falei o quê? Eu vou pedir no iFood, vamos ver. Vou fazer a simulação primeiro, né? Se ficar um preço bacana. Aí por fim eu achei que os preços estavam muito bons. E depois tive R$ 15 de desconto. Ah, compensou. Só teve uma coisa que eles trocaram, gente, que foi esse daqui, ó. Eu tinha pedido de 12 unidade por R$ 13. Aí eles não tinha, me mandaram mensagem, falou que não tinha, que tava mandando esse. E fez um estorno de R$ 8, né? Pelo banco que eu paguei. Aí eles fizeram um estorno de R$ 8. Então, eu não sei quanto que ficou. Só sei que era R$ 13 de 12. Aí 13, nossa, então ficou por 4 e pouquinho. Esse papel higiênico. Eu preferia até comprar de 13, sabe? Porque vem mais quantidade. Mas aí eu falei, eu não vou cancelar minha compra por causa disso, né? Por causa do papel higiênico. Já que eles vão fazer o estorno, fez estorno, então tá beleza. Já foi isso aqui que eu comprei. O milho. Tava acho que por 2 e pouquinho. 6 e pouco cada arroz. Tava 6 também um pouco. A cebola, olhando aqui, parece que ela tá boa. Porém, eu pensei que era aquela mais grandinha, né? Mas é essa daqui. Aí eu pedi 700 gramas, ó. Veio 694, né? Só que o valor ficou 8,37. Não sei se é esse valor que tá no mercado, né? Da cebola. Mas eu não gosto de comprar, mas eu comprei porque aqui não tem. Então, por isso que eu comprei. Carne moída. O leite que eu falei que tava por R$ 3,99 cada leite.
E o Daninho, sempre o Daninho é o mais caro, né? Danone, aí peguei um Nescau para as crianças, um óleo. Aqui tem o Tixa, de 2,2 kg, né? Um detergente P, duas bolachas, ó, Triunfo e Marilã. Esses daqui também. E o papel higiênico que eu falei que eu tinha pegado de 12, aí eles mandaram mensagem. Não achei aqui a notinha, gente. Eu vou olhar aqui no aplicativo certinho quanto que ficou e falar pra vocês. Eu tive os R$4,64 de reembolso, mas no meu aplicativo veio 8 e pouco de reembolso. Eu creio que, eu não sei se, do que é, né? Ó, deu 125, menos R$15 de desconto, frete grátis, menos 8 e pouquinho também de desconto. Valor total que eu paguei R$102, gente. Nós não faz mais nada com R$100. Eu lembro que na época da minha mãe, a gente fazia a despesa, né, por R$100. E agora, ó, foi do arroz, feijão, óleo que tá, não tava tendo aqui. A carninha, né? Mas essas coisas aqui, ó. R$100, R$102 e alguma coisa. Então, ficou isso. Então, aí, gente, pra mim compensou comprar isso daqui, porque eu fiquei aqui na minha casa, não precisei sair, né? Pra ir até lá no local. Tem algumas coisas que ficou mais caro, que nem a cebola ficou mais caro, né? Do que o normal, mas veio até bastante, gente. Olha o tanto de cebola que veio, né? Mas compensou no leite, que o leite foi R$3,99, né? O leite. E compensou, eu gostei de eu receber aqui na minha casa, né? As compras, às vezes, é muito bom comprar pelo iFood, mas... Eu não compro esses negócios de fruta, legumes, essas coisas, porque a gente pensa uma coisa e vem outra, né? Pela minha experiência, uma vez, pode ser que vocês aí já comprou e veio tudo certinho, mas uma vez eu comprei, eu não gostei muito, né? Mas aqui a cebola veio tudo certinho, embalado, gostei. Eu vou guardar essas coisas aqui de geladeira. Aqui em casa não tinha sabão em pó, né? Eu, ainda bem que agora chegou, preciso lavar algumas roupas lá. E também preciso já me organizar aqui, porque eu tenho que levar o Kaique no dentista. Gente, hoje, essa semana foi dia de levar as crianças, hein, no médico. Samuel, Lourenço, agora o Kaique, né, na sexta-feira. Então, vou levar o Kaique e também tenho que preparar as minhas coisas pra viagem, né? Eu vou viajar junto com a minha irmã. Vou ficar mais ou menos sábado e domingo fora. As crianças não vão, porque eu vou junto com um amigo da minha irmã, e um amigo dela vai levar a filha, e o Hendrick, e eu. Aí as crianças não vai caber. Até cogitei de ir de carro, né, mas só que os custos iam ser muito alto. Mas da próxima vez eu vou levar, e eu vou também pra ajudar a minha irmã a fazer algumas coisas lá, né. As crianças vão ficar junto com a vovó. Eles já estão super animados. Eles vão no aniversário do primo, que vai ter no sábado, junto com o tio Wesley, né? E eu vou fazer essa viagem. Só eu e minha irmã, mas os amigos dela, né? Mas aí eu vou, porque eu tenho que ajudar também a minha irmã a fazer algumas coisas lá. Eu acho que vai ser incrível, gente, essa viagem. E sábado e domingo eu preciso separar minha roupa, então vou ver se eu lavo agora algumas roupas, o sol tá quente, pra ver se já seca e dá pra me levar, né? Então deixa eu só colocar as coisas de geladeira dentro de geladeira e ir lá. E também levar o Kaique no dentista. Wouldn't that make you mine? Can you all I ever need?
Já chegamos em casa. Kaique já passou no dentista. Vocês viram a foto aí, gente? Ela é um amor de pessoa. Trata, nossa, as crianças muito bem. As crianças amam ela. E foi a última vez que o Kaique já terminou o tratamento dele, né? Agora não precisa mais ir. Agora eu tô aqui em casa. A roupa ainda tá batendo. Tá quase finalizando. Vou colocar pra estender. E também vou começar a separar as roupas das crianças e a minha, né? Comecei então, gente, a separar a roupa das crianças para levar lá para casa da vovó. Essas daqui são as do Lorenzo. Essas daqui são as do Kaique. Por incrível que pareça, parece que é bastante, né? Para 2 dias. Mas o que não serve no Kaique, serve no Samuel também, sabe? Serve no Lorenzo. Isso que é o bom. As roupas servem nos três. É o tamanho 4 que não serve muito bem. Fica pequeno no Samuel, nem serve no Lorenzo. Mas tamanho 8 dá nos três. E essas daqui, ó, são as roupas do Samuel. Então, aqui são as roupas íntimas. Kaique, não, Lorenzo, roupa de frio. Roupa de frio. E a de frio do Kaique tá aqui, ó, também. Aí, separei as minhas, né, que eu vou levar. Aí, tem aqui vestido, vestido, blusa. Blusa de frio, calça. A minha eu vou colocar dentro desta bolsa aqui, eu espero que caiba, porque eu não quero levar bolsona grande, porque eu vou levar essa e mais a que eu uso. E das crianças, eu vou colocar na bolsa deles da escola, né? Ah, separei também, ó, um sapatinho, não sei se eu vou, mas vai sair lá no sábado, né? À noite, falei, vou levar um sapatinho, né? Quem sabe? Tem algumas roupas que eu coloquei pra secar, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Aí aqui, ó, eu tô deixando esse vestido secar, porque eu vou com ele, né? Ele é um vestido preto. Ele praticamente já tá quase seco já, porque a máquina ali vai bem rápido, viu? Pra lavar. Aí tinha um solzinho só aqui, ó. Aí coloquei aqui no sol. Aí tô separando essa calça aqui também pro Kaique, porque eu tô achando que eles vão sair sábado. Fizeram aniversário do primo, né? Também já tá quase seco, tá aqui no solzinho. Pra secar lá, o Samuel tem calça, o Lorenzo também tem calça, né? E tem esta blusa aqui, ó, que é do Samuel também. Vou ver se... vamos ver se secar, né? Mas tem short aqui, eu acho que não vai ser mais preciso levar mais roupas, não, porque já tem bastante roupa. E também tem esse short aqui que tá secando, ó. Esse meio de tempo, gente, chegou os materiais, que é lá do banheiro. Isso mesmo. Vou mostrar pra vocês. Parou, né, esse meio de tempo, porque financeiramente, né, os materiais não são baratos, né, gente, pra começar. Aí chegou os materiais de construção que eu peguei, ó, tijolo. Precisa de tijolo. Aí onde que eu limpei aqui hoje de manhã, né, aí colocou o tijolo, ó, aqui que é perto da minha plantinha, ali. Então, foram 500 tijolos.
arame, acho que é arame cozido, né? Que fala. Tem mais lixa e canos, né, gente? Pra fazer o negócio da encanação do banheiro. Aí tem canos de 100, cano de 40. Já tô até conhecendo já tudo já. Porque eu tive que comprar tudo lá pra fazer da cozinha, né? Aí agora comprando do banheiro. Tem disco também, ó. Esse disco aqui, acho que ele corta, corta pedra, piso, uma coisa assim. Cola, a cana, aí tem cana aqui também. Aí tem uns caninhos, ó, de 40. Opa, caiu aqui no chão. Só de tijolo, gente, aqui tem 500. Vai precisar mais ou menos de 1.500 tijolos. Porque nós não vai usar, não pode usar aqui do vizinho, né? Tem que fazer o nosso próprio muro. Então vai fazer o muro tudo pra fazer o banheiro. E como eu disse no outro vídeo, já vai fazer já o banheiro e a lavanderia, né? Mais o banheiro. A lavanderia, se precisar parar, vai parar. E vai fazer mais o banheiro que precisa, né? Olha, aqui também tem as treliças, né? Que é, acho que são 6 treliças, se eu não me engano. 3 treliças. Gente, esses materiais é caro, né? Tem esse cano de 60 e o cano de 40. E essa barra aqui também que precisa. Tem esse tijolinho, ó, pra fazer a caixa de gordura, né? Eu acho que é isso. Sem falar também, gente, que tem a areia e mais as pedrinhas que estão ali fora, né? Que também chegou. E tem isso aqui, né, ó. Cimento e liga, né? Falei pro moço colocar aqui dentro. Aí ficou aqui dentro da sala. Pra não ficar lá fora, né? Pra não pegar umidade. Mas não tá nem chovendo, né? Nem sei se vai chover. Então, nosso banheirinho vai ser aqui do lado. Do lado de fora, né? Desse lado. E metade banheiro e metade lavanderia. Então, vai dar metade, metade. Eu tô achando que o banheiro ia ficar grande. Mas depois, gente, vai ter que fazer o muro aqui. De sustentação. E o muro também aqui no muro do vizinho. Aí já perdeu aí um pouco, né? Do espaço. Eu acho que não vai ficar grande, né? E aqui, ó, onde tá a porta, vai tirar, né? Essa porta daqui, ó. Aqui eu creio onde vai pôr a janela também. Aqui não vai precisar fazer muro, né? Vai ficar aqui. Não precisa fazer muro. E é isso, bora lá começar nosso banheiro. E tomara que saia rápido, gente. Tomara! Eu tô muito ansiosa, gente, esse banheiro aqui. Ele vai ser muito especial. Espero que seja... ai, um banheiro assim pra nós, né? Um banheiro bonito. E é isso. Então vai começar a fazer. Então os materiais do banheiro já chegou tudo. E eu vou até guardar aqui. Porque agora que eu vi, né? Que eu tirei da sacola. E tudo aqui da sacola... eu vou guardar lá dentro, né? Porque daqui a pouco eu vou estar saindo já, né? Da nossa viagem. Esse arame é tão pesado. Aí, os moços que veio aqui entregar, gente, ficou brincando com as crianças. E joga futebol. E carrega um pouco de tijolo. E joga futebol. Eu falei, criança, deixa os moços. Vocês falam assim, não. É bom que a gente distraia um pouco. Tô tudo tão puxado, sabe? Eles falaram. Então, eu falei, ah... então continue aí, né? Vou deixar aqui dentro, gente. Vou deixar ali fora, não. Né? Vai ser esqueço ali. Mas não acontece nada, né? Vai ficar aqui. Pertinho. Então, vou colocar as minhas roupas, né? Tudo aqui. E vou pegar também a bolsa das crianças e já guardar tudo. Já arrumei, gente, a bolsa das crianças. Essa do Samuel... do Kaique e do Lorenzo. Eu coloquei tudo ao contrário e depois eu não tirei. Era pra ter colocado a do Kaique aqui nessa bolsa. Mas assim, eles não ligam porque eu vou chegar lá, já vou deixar a bolsa lá, sabe? Não vai ficar mexendo. Essa nada. Minha bolsa, muito grande. Muito grande, né? Até pesado. É do Naruto. É. E aí, você vai dormir sem a mamãe? Eu vou ficar com saudade. Vai? Vou. Dois dias, filho? Sim. A mamãe vai trazer uma lembrancinha pra vocês, tá bom? O quê?
Não sei o que, que eu vou trazer. Ah, eu quero uma Beyblade e um caminhão. Uma Beyblade e um caminhão? É. Grandão, né? É, eu quero a Beyblade dourada. Dourada, né? Eles dormiram sem mim quando o Samuel ficou internado, né? Que dormiu na casa do Tiazo, depois dormiu na casa da vovô. E agora vai dormir sem a mamãe, né, filho? Mas vocês vão no aniversário. É, eba! Aí vai estar lá o tio Rafa, nossa, tio Ezo, Júlio. Mamãe. Mamãe não vai, tá? Mas você vai ajudar a sogra? Você vai ajudar o aniversário? Você vai embora? Não, a mamãe não vai ajudar dessa vez, né? É. Mas depois, na próxima, a mamãe ajuda, né? Aí o caminhão tá. Então a roupa já tá pronta, ó, das crianças. E a minha, gente, eu já coloquei aqui dentro, então, ó, da bolsa. Só falta colocar o sapato, né? E essa roupa aqui agora com o Kaique vai tomar banho, vai colocar ela. E o Lourenço já está no banho. Eu aí já vai tô colocar com meu sapato. Essa roupa. Já tô com meu sapato. Deixa eu ver. O sapato dele, gente, tava lá, ó. Um tá limpo. Voltar e o outro. De... O outro tá mais ou menos, né? É. Já vamos lavar ele no banho já, né? Aí eu já conversei com eles, né? Meu coração fica assim, ó. Partido, né, gente? Mas é isso. Mamãe vai trazer uma lembrancinha pra eles. Que vocês assaram. Eu nunca viajei, né, filho? É. Sem vocês. É. Mas da próxima nós vamos. A gente já todo foi na Aparecida do Norte, hein? Isso, aí foi todo mundo, né? É. É. Agora só vai mamãe só e eles vão ficar. A cozinha já foi embora, gente, daqui, né? Eu acho que secou. Secou a roupa. Minha roupa também. Porque já quase sai quase seca, né? E essas daqui também que estão aqui, das crianças, eu já vou tirar, porque tá batendo outra roupa lá, né? E também já parou. Aí eu vou colocar aqui e vou colocar dentro de casa. Aí vai ficar lá. E é isso. Agora as crianças já tomaram banho. Já todo mundo já tá tudo tomando banho, já pronto pra ir pra casa da avó. E eu vou também tomar o banho. Então eu vim aqui pegar a minha roupa. Vou agora tomar o meu banho pra poder ir, né? E pra minha viagem. Ai, meu Deus, tanto tempo que eu não viajo assim, só, né? Nossa, muito tempo. Depois que eu tive as crianças, assim, nunca mais saí sem elas. Meu coração está partido. Mas eu sei que a avó deles vai cuidar muito bem deles, né? Tio Ezo também. Porque assim, o tio Ezo, eles vão pra avó, aí depois o tio Ezo vai pegar pra levar no aniversário, aí depois vai levar pra avó. Então, eu tenho certeza que vai dar tudo certo, gente. E é isso, bora aí viajar, pegar umas horas de estrada. E é isso. Eu vou encerrando então o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado, gente. Deixa o seu like, que é muito importante aqui no canal. Se você não deixou, deixa o like. Se inscreve pra você que não é inscrito no canal. Bora se inscrever. Tem muita gente que assiste por TV e não é inscrito no canal. Se vocês puderem se inscrever também. E é isso. Um beijão no coração. Um bom final de semana. Fica muito, muito com Deus. E até a próxima. Tchau, tchau.